bateria no outro jogo lá, de tanto que lava. Vamos!
Professor aí, tá bom, rapaz. Você entra na pira dos caras, o Eric tá ameaçando de vir. Depois a gente não viu, o que o Gilberto falou. Tava no tempo. Pediram tempo, tava todo mundo indo pro lado, pô. Essa do soco aí, que o Eric chegou no meio ali. O cara faz uma falta no Eric, o Eric tá ameaçando o cara, deu 20 aqui à frente. Ele me deu um soco. Essa do Gusto que o Lucas falou, eu não vi. Tá, porque tinha pedido tempo. Tá. Mas bate. Tinha pedido tempo, eu não vi, realmente. Tá. Porque todo mundo foi pra lá, eu vim aqui anotar. Se você falar pro cara perto que ele vai entregar, o Lucas tá no direito de me dar um soco. Não, ninguém falou de desviar perto que ele vai entregar. Eu vi que tu ficou falando com ele várias vezes. Uma, duas, três vezes. O que eu falei? Eu falei, tu é guri, vem me dar um chute sem bola. Então, tá vendo? Não, mas aí não posso falar pro cara isso. Que não recebe a falta certa. Mas eu não posso falar isso. Pode falar o que tu quiser, cara. Então. Mas vocês entram nas pilhas do cara. Mas ele entra nas pilhas. Quem entra nas pilhas foi ele que me deu um soco. Simplesmente tu pega e tira o cara do louco e a gente fez pro nosso jogador ali agora. Não tem problema. Se tu fizer isso aí, não tô te xingando, tô falando nada. Eu tô te falando assim, ó. Você tá conversando? Sim, claro. Costa, Dudu! Correto. Eu só falei, beleza, vocês entram nas pilhas do cara. Beleza? Agora. Você vai ser, não tem coisa de ninguém. Eu só falei assim, ó, tu é guri, me dá um chute sem bola, cara. Boa, Thiago! Pra quem fala? Boa, Thiago! Quem não segue jogando? Tem falta, não foi falta, não foi nada. Aí que tá. Foi falta, Juju. Cara, não foi, ele me chutou sem bola. A bola tava lá no ataque. Sim, sim. Mas tranquilo, se tu vai tomar menos de chute que tu tomou com a vocês com uma, entendeu? Eu vou tomar com outro time, é diferente. Não, mas que desde que toma uma atitude, tá bom. Deixa que eu tome. Zinho! Valeu, cara. Thank you.
Pode acabar. Deixa ele estar parado o tempo, né? Palhaço.
número do Dudu, né? Eduardo, né? Chefe. Tá, ele tomou amarelo. Sem bote lá na frente, então.
Vamos jogar? Foi o 9 e o 4.